Oi, gente, e aí? Eu sou Ana Laura, moro na Rússia há mais de 5 anos e hoje, pela primeira vez, eu vou levar o nosso gato, o Koksik, no veterinário. E assim, a gente já tava querendo levar ele no veterinário já fazia um tempo, mas nunca que a gente tinha um dia que a gente não trabalhasse pra levar ele pra ver uma bolinha que apareceu no rabo dele. Tá, uma bolinha que sempre que a gente toca, dói nele e ele fica muito nervoso, ele mia muito. E aí a gente decidiu levar ele hoje, só que não é um bom dia no sentido de tempo de clima, porque está nevando muito lá fora, muito, muito mesmo. Então, eu imagino que essa vai ser uma bela de uma aventura no meio da neve com gato, sem ter uma caixinha para levar o gato, porque ele pesa 10 quilos e ele não cabe nas caixinhas de gato. Então, se você se interessa por aventuras no meio da neve da Rússia, já vai deixando seu like, que eu tenho certeza que você vai gostar desse vídeo, e bora lá! Bom, o primeiro problema que a gente tá tendo é o táxi. Porque, assim, o veterinário, ele fica perto daqui, só que como tá nevando lá fora, gente, tá nevando muito, não tem como a gente levar ele a pé, por mais que seja muito perto daqui. E só que quando você coloca pra pedir o táxi pra levar um gato, fica tipo 4 vezes mais caro. Então a gente tá meio que, não sei se a gente vai a pé, mas não dá. Eu vou mostrar pra vocês como tá a neve. Essa aqui é a nossa vista da cozinha. Eu vou mostrar pra vocês. Olha a situação que tá, gente. Tá nevando muito. Não tem como a gente sair no meio da rua com um gato nos braços. Embora ele se sinta muito bem quando ele tá com o Anton, porque ele confia no Anton. Se fosse qualquer outra pessoa levando ele no braço, ele ia fazer um escândalo, e com o Anton ele faz um escândalo menor, vamos dizer assim. E como vocês podem ver, cai a neve aqui no meu cabelo. E eu adoro neve, tá uma temperatura ótima. O problema é que tá nevando muito. Esse aqui é o nosso Garfield russo, ou, para os mais íntimos, o Koksik. Koksik, você tá tão em paz. Ai, ai, ai. Ai, como isso é gostosinho. Ele já tá percebendo que a gente quer fazer alguma coisa com ele já faz um tempo. Que a gente tá rodando aqui em círculos em volta dele, então ele já tá meio arisco. Ó o rabinho aqui. Oi. Aí, ó, ele sente dor. Incomoda Esse muito ele. просто Ó, só se pegar em qualquer lugar do rabo, ele não fica com problema. Agora, se for ali, ó, ele já se defende. É uma bolinha aí que ele não tá tendo nenhum outro sintoma. Né, filho? Tá nervoso já. Антон, как ты думаешь, пешком везем его? Потому что дорого везти, вот почему. А почему такой жадный? Не жадно, это просто испугались у нас в России снегопады, все вызвали такси, теперь очень дорого. А сколько стоит сейчас? 360. А так, как должно было стоить? Ну, рублей 100. Bom, vamos sair, conseguimos chamar o táxi mais barato. E olha o que ele fez no olho do Anton. Что там? Очень сильно. Oi. Como que os ucranianos pegavam os gatos e no meio da guerra e os gatos iam de boa? Porque olha o estado desse gato. Oi, gente. Oi. Eu peguei aqui um pouquinho de papel. Olha o desespero dele, gente. Oi, pedalástica. Gente, olha o tamanho desse gato, ele é muito grande. A gente tá esperando o táxi agora. Coloquei aqui um band-aid no olho do Anton. Olha como ele tá enfiadinho ali. Dai, посмотрите o глазки. Gente, ele tá muito nervoso. O Anton me deu agora pra ele colocar isso aqui no pé. Tem que colocar pra não sujar os lugares. Aí eu tô com o gato agora, ele quase me mata, gente. Pô, Chico. Gente, agora ele vai tirar o pus dessa bolinha que parece que tá cheia de pus. E ele tá muito nervoso, tadinho. Parece que ele sabe o que vão fazer. Um desgrudo do dono. Esperando aqui o táxi, a moda bem russa. Né, meu amorzinho? Coisa mais linda da mãe. Eu já chamo ele de mãe, tá? Pra mim, tipo, ele já é meu filho, porque ele é filho do Anton. Oi.
A gente tá esperando o táxi, não tá fazendo muito frio. E até que parou um pouco a neve, mas realmente é muito melhor a gente ir de táxi e ficou mais barato agora. É, vamos, olha que coisa mais linda. E chegamos em casa, vamos soltar o gato. Ai, tadinho, olha o rabinho dele. Cóxic. В шоке немного. Agora, depois de ele passar esse estresse todo, a gente vai dar um pouquinho de carne, um pouquinho de frango, que eu tinha feito frango esses dias. Aí eu guardei os pedacinhos de frango pra dar pra ele em um momento especial. Então vamos dar pra ele agora. Так, теперь надо мне самой уже разбираться, что со мной там происходит. Хочешь? Да надо в миску, да. О. Вот. Кушай. Oi, как он кушает. Bom, gente, no final das contas, não aconteceu nada de tão horroroso nesse dia, nessa nossa aventura de levar o gato pro veterinário, porque das outras vezes, ele chegou a fazer xixi e cocô. Então, assim, foi bem complicado. O Anton tá passando ali com o álcool no olho. Ah, aliás, não sei se vocês sabem, mas aqui na Rússia, não tem como comprar álcool de cozinha, álcool pra limpar uma ferida, porque eles não vendem Spirit. Assim, você tem que ter um documento, como se fosse uma receita mesmo, e não se dão para as pessoas. Então, as pessoas geralmente compram vodka pra usar pra limpar as feridas. Mas, no caso, como a mãe do Anton, ela é química, então ela tinha como conseguir Spirit, e aí a gente tem várias garrafas aqui, aí por isso que o Anton tá passando ali álcool no olho, naquela ferida. E assim, foi uma ferida muito profunda, ele fincou mesmo a unha e rasgou um pouquinho. Eu imagino que vai ficar uma marca ali pra sempre, mas não sei, vamos ver. Mas assim, fora a parte que o Anton quase ficou cego, não aconteceu nada demais. E o clima lá fora até que não tava tão ruim, mas realmente a gente andar quase 1 quilômetro com o gato naquelas condições, ele passando nervoso. Como vocês viram no vídeo, ele tava assim, a barriga dele, onde ele tava respirando, né? Ele tava muito nervoso, eu acho que não dava pra gente ir a pé, ainda bem que a gente pagou o táxi. Não saiu tão caro assim. A gente gastou no total, com os táxis, o valor da consulta, mais a pomadinha que a gente comprou, ficou 1.700 rublos, que seriam uns $17, eu acho, mais ou menos isso. Então, não foi barato, mas era uma coisa necessária, porque ele realmente estava com uma infecção que quando eu senti essa bolinha nele, eu não imaginei que fosse isso, sabe? E porque ele não falou que, tipo, não falou, gato não fala, mas ele não reagiu como se tivesse doendo. Aí hoje ele reagiu. A gente foi pegar no rabinho dele e aí sentiu essa bolinha e ele gritou. A gente falou, pá, tem que levar ele no médico. Mas me digam aí nos comentários o que vocês acharam dessa aventura toda e quanto custa fazer a mesma coisa no Brasil com o gato. Levar no veterinário, abrir ali uma feridinha, tirar o pus, comprar a pomadinha, essas coisas, quanto que ficaria aí no Brasil, porque eu realmente, depois de 9 anos que eu tô fora do Brasil, acho que faz quase 8, 9 anos que eu tô fora do Brasil, eu realmente não imagino o quanto que são as coisas no Brasil hoje em dia. Então, escrevam aqui nos comentários, deem um like se vocês gostaram desse vídeo, compartilhem com mais pessoas que têm interesse em saber como que é a vida aqui na Rússia. E é isso. Pacá, pacá.